Fala pra vó, o que tu tá fazendo? Ai, que linda! Ah, então faz outra pra vó, faz. Ah, faz, faz. Oi, mãe neném. Que tá fazendo? Ah, tá. De Papai Noel? Então tá. Estacionamento aqui, pessoal, é R$20 e é bem bom, porque ó, na verdade tem uma ducha e a gente ainda conseguiu deixar o carro na sombrinha. Então estamos guardando as coisas para ir embora, que já é meio-dia. Deu tudo. A cadeira que botou em cima. Tem 3 horas da manhã. Ei, vai de Uber que eu vou buscar vocês lá depois. Vai pra ficar na metade do caminho. Ah, meu irmão, vai pra minha boca. Ó, às 6 horas da manhã tu pode te encontrar na rua aqui, ó. Ah, é? Olha que eu vi. 6 horas da manhã. Oi, Yasmin, o que tu fez na Gui? Hein? O que tu fez na Gui? Então vai lá botar água, vai lá. Corre. Vem, ah, que acabou a gelada, o quê? Deixa eu ver como é que tá a tua gelada. Vão devagar, porque é o último dia do ano. Vão devagar, que é o último dia do ano. Eu tô vendo que você vai parar na delegacia. É o SAMU pra ter vassoura ou a delegacia? Tá ruim, tem que ser, as coisas tem que ser rápidas, que não pode rodar muito tempo. É, até tu abrir a sacola ainda. Acabou a bateria. É, acabou a bateria. Barbaridade. Ah, isso aí vai pra... Ó, combina ali, ó. Deixa eu ver. Sucado. Sucado. De gelo? Só tem gelo. De gelo. E esse? Gelo. Só tem gelo. Ô, Mimi, tu vai aonde, Mimi? Tu vai aonde, hein? Vai Mimi com a vó? A Mimi vai Mimi com a vó? Vai, né? Faz a dancinha pra vó ver. Não. Ah, o balé. Faz o balé pra vó ver. Ai, que linda. Tira que nem a mãe ensinou. Ai, que linda. Aí já tá dançando balé. Tá passando o funk. Tá dançando o funk. Dança o funk pra vó ver o funk. Até o chão. Ah. Então vai balé primeiro. Ha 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 ha!
Olha pra cá. Ah, eu olho ali, vou fazendo balé, vou. Ai, que linda. Meu Deus do céu. Ai, que linda. Deus, que balé mais lindo. Gira, gira o balé. Ai, que linda que a Mimi tá. Meu Deus, olha só que linda. Hã? Então dança igual a Isis. Então dança, eu quero ver como é que vai dançar. Ah, não queres dançar agora? Fazendo a comidinha da virada, porque eles estão se arrumando, mas a mãe tem que fazer a comidinha, né? Se a mãe não fizer, desanda. Aqui um arroz. E aqui uma carninha. O pai está cantando. Ah, outro bobo lá então. Da estrela no céu. Olha ele.